Ora boas pessoal, sejam então muito bem-vindos a mais um jogo da Xbox. Desta vez temos aqui este demo. Pelo som, vocês já conseguiram perceber que é o belo Top Gun Hardlock, um jogo baseado naquele grande filme do Tom Cruise dos anos 90, de aviões. Vamos lá então curtir aqui o Top Gun. Vamos lá ver se eu não vou com os porcos e a ver se consigo conduzir este belo avião. Um F-16, se não me engano, se não estou enganado, é um F-16. Olha, deixa eu só confirmar aqui as teclas, ok. Hardlock, está-se bem ao X. Change target ao Y, está-se bem. Percebi, mísseis e tiros. Ora, acelerar. Afterburn, roll, cobra. Ok, está-se bem. Shooters, we have bombers inbound. This is not a drill. Launch immediately. Flaps down and ladder up. Ok. Fight us on. What a rush. Trusting back here. Ed, it's overhead. Shooters, I need the sky clear before those bombers arrive. Okay. Tá mais ou menos orientado. Tá percebido então. Vamos então para a loucura. Por enquanto estou curtindo o jogo. A jogabilidade muito interessante. Gráficos espetaculares. Já disse que eu consigo mandar este gajo abaixo. Get in there! Já, vou tentar fazer tudo. Não percebo nada disto! Está o fio? Get in there! Ah, vamos me disparar, pá. Estou-me a cagar, pá. Pá, tem que ser assim. Temos de acelerar. Tailgate! Oh man! Lock! E agora? E agora vai levar um piso da boca. Acho que vai. Sabe se vai levar um piso da boca. Get on a six! Your ass is mine! Caneio! Ah, pois é, não faz aqui! Target lock! Vale, top! Hit! Hihihihi! Hasta la vista, baby! Próximo! Fox 2! Já foste? Too fast for you! We've got the bombers on radar now! Closing fast! Keep them away from my boat! Afterburn! Espanar a razão! Shoot out the bombers in. They'll drop like a rock. Calma, calma. What? Bombers are almost in range. I want them out of my sky now. Missiles inbound. Bring them back. Branch on, moving to block them. Please, passou mais que as mãos. Firing primary. Locked on. Mais um, graças. Carriers hit. We're under fire. Where's our air support? We're taking heavy fire. Jesus, they just took a hit for the carrier. Bravest damn thing I ever saw. Whoa, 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 flares. Dodge the bullet. I got tone. Tarufas. Então, não foste? Deixa uma prova de bala, ok? Arraste parte do gajo, velho. That's a lot. Tá lá, que nem olha aí. Olha, sabe que não. Mas isso foi. Foi? Foi nada. Vais nem continuar aqui, papi. Isto, o homem leva com mísseis atrás. Take the shot. Tá lá, merda. You got him. Pronto. 3 pontos para o Pisgal. They're coming around for another strike! Próximo, próximo. Compre este, compre este. That's a kill! Este foi! Próximo. Foi, próximo. Hehehe, vai ser fácil. Incoming! Lock. The Torgano!
shadow's on fire. Split it! Ah, pois é, vou atrás de ti da morte, chaval. Não foge ao teu pai, man. Não foge ao pai. Aí, aí, motherfucker. We've sustained heavy damage. Take those hostiles out, or there won't be a deck for you to land on. We've been engaged. Stay out of his sights. Sorry, get ready to move on. Toma, toma. Go get him. Loop the loop. They're coming around for another strike. That's not. Shoot him. Yeehaw! Yeehaw, these guys. He diz, right? Did it that way? Whoa. I shuffled this. Don't slow down, fazer aqui um afterburn. Incoming! Shooters, we cannot take much more of this. Pode trazer uns jogos fortes. We're going down. Under heavy fire, we can't... Holy shit, they took out the McKinley. Man, we got our asses kicked. Ai, o homem tá aqui. Não consegui. Fui com os porcos. Acontece, pessoal. Isto, nós tínhamos conseguido matar os adversários todos antes que eles mandassem os nossos portas-aviões com os porcos. Não consegui, sei lá, vi. Foi este o gameplay deste grande demo do Top Gun. Espero que tenham curtido. Deixem o vosso like e favorito. Não se esqueçam também de subscrever o canal. Basta clicar ali em subscrever. Partilhem também este vídeo nas vossas redes sociais e procurem-me, por exemplo, no Facebook, no Twitter. Basta procurar CC Kobe. Daqui é tudo. CC Kobe. Over and out. Ui. Jump, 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 jump